Tai Chi Chuan. Dizem que mesmo um rio, antes de entrar no oceano, ele treme de medo. Olha para trás e vê toda a sua jornada, as belezas e os perigos encontrados no caminho. E à sua frente, vê um oceano tão imenso que entrar nele nada mais é do que desaparecer para sempre. Mas não há o que ser feito, pois o rio não pode voltar atrás. Ninguém pode voltar atrás. Somente quando ele enfrenta o seu medo, ele descobre que não se trata de desaparecer no oceano, mas sim de tornar-se o próprio oceano. Assim somos nós, corsários e bailarinas. Só podemos seguir em frente, portanto, coragem. Avancem firme e tornem-se seus próprios oceanos. Porque mais vale duas pedras no caminho do que uma nos rins. Namastê. Om.